Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Então, tá bom. Ó, não se esqueça da paz e do amor. Então, gente, é assim. Hoje eu vou compartilhar uma canção de louvor que narra a chegada do nosso Senhor Jesus Cristo a Jerusalém e mostra os seus passos numa linguagem atualizada, bem moderna, dos últimos dias, a última semana de vida do nosso Senhor Jesus Cristo aqui na Terra. E o autor, o compositor, sou eu mesmo. Chegou.